Como é que tá a nossa fogueira? Tá gigante, agora Tá gigante? fogo! Vamos colocar fogo? Eu também! Se acroca. Se abaixa, se A abaixa. avó também vai ajudar a fazer a Não, não fogueira. precisa. Demora pra queimar. Tem que queimar. Agora a fogueira. Não, filho. Ó, papai, vem Não cá. é assim. Vem cá, aqui. Ela queima bem devagarinho aqui, ó. Vem cá, ó. Vem cá. Faz um fósforo, um fogo, segura e coloca bem nessa pontinha aqui, até queimar. Ó. Encosta já quando acende. Não precisa jogar o fósforo, tá? Deparzinho. E daí não vai acender. Maurício, acende um, nossa, como é que é? Não sabe, mano. Bem devagarinho. Assim. Pai, eu queria acender sozinho. Não Vai, joga o tem que fósforo, dar? tio. Ninguém vai apagar. Não joga daí, tá? Se abaixa. Se abaixa. Coloca! Vira pra cima, assim. Calma, calma, calma. Não, só pra não. Devagarinho assim. Acabou. Ah, Mas isso aí, isso aí. Vamos tentar até conseguir. Deixa que a avó ensina. Não, ele sabe. Tem que segurar pra baixo, não é pra cima o fogo. Isso. Devagarinho. O palito assim, ó. Sim. Se botar assim na mão pra ver que não Devagarinho, apagar. devagarinho. É ruim demais, Não tem sabe? problema. Vai lá de novo. Agora eu consigo. Não, calma. Aperta um pouquinho mais, assim, ó. Aperta e empurra. Coloca, Calma, calma. Segura Calma, aí, viu, pra baixo. Vamos. Ei! Agora vem, agora vem. Agora eu. Vem cá, vem cá. Agora eu. Eu sei. Eu já tenho. Então, vai. Ali, daí bota aqui, ó. Gente, quando a gente faz fogueira, na primeira vez é por fósforo, na segunda vez é assim, ó. Mal, Não, vai, vem. olha. Ai. Não, mãe. Deixa, Pega aqui. deixa, avó. Deixa, avó. Vai. Não precisa ter medo. Não precisa ter pressa. Vai, é isso mesmo. Isso, calma. Não. Ah, droga. O Enzo que acendeu o primeiro? Encosta aí. Deixa. Vai pra trás, Enzo. Acende tu. Aqui, ó. De dar o fogo alto. Pode encostar pertinho. Olha fogo. O B conseguiu? Meu, que fogaréu. Não joga pedra. Mas eu também participei da fogueira. Enzo, vem cá. Enzo. Eu também achei coisa pra queimar. Olha Vem cá. aqui, ó. Ana Júlia, vem cá. Que fogo mais legal. Sem filmar, mãe, faz só foto. Sem filmar, faz só foto.